confiança. Porque a nossa conversão, ela é diária. Todos os dias é preciso clamar a nossa conversão, a mudança de vida. E olha, quando a conversão é diária, eu entendo que o meu passado confessado não me condena e que o Senhor me dá a oportunidade de recomeçar. Por isso eu já quero dizer para você, nessa manhã de quarta-feira, eu não sei o que você viveu até agora, dia 17, às 8 horas e 52 minutos, 17 de maio de 2023. Se nesse momento, em nome de Jesus, você reconhece a sua miséria e o seu pecado, busque uma confissão, receba a absolvição e a vida nova. Ninguém vai te condenar. Porque o Senhor faz nova todas as coisas, mas a conversão é diária.